Fala direito, Letícia. Bora. Vai. Tu não vai vir, não? Tô indo. Vem. Tu vai ficar lá? Não. Tô indo embora pra próxima cachoeira. Cuidado agora com o pé, viu? Vamos embora. Filmou aí, pai? Deixa eu ver. Ei! Nossa, pega. Ó. Ó. Bem, Lê. Olha a casinha, a casinha. Tá? Quer ficar com a blusa pra você bater assim, ó? É. Nossa. Meu Deus. Tô batendo a camisa da tia no chão. Ai, ai, ai. Eu nem sei que eu tô batendo. Uou. Cansada, Letícia? Hã? Parou no final pra mim, ali. Ah, meu pai já filmou esse caminho, né, pai? Eu fiz uma filmagem, tá? Coloca no na internet, eu fiz. Isso, cara. O água desligou o nosso carro.
Vim. Tá olhando, pai? Eu tô filmando. Vai aí, Letícia? Ai, Tá derrubando garrafa, tia Grace. peraí. Passa aqui, ó. Vem. Vem, Letícia. Aqui é duro, ó. Ai, você foi pelo mole na água. Vai. Vai. Aqui, ó. Sabe quando uma cachoeira? Pra limpar o pé? Isso, tem que estar molhado. É claro. Tá começando a ouvir o barulho? Já ouvi, Já? escutei. Então, mais meia hora. Segue o barulho. Ai. Mais meia hora. Aqui, Lê, é subindo aqui. Ali nós vai dar na pedra. Claro que é, subindo aqui. É, subindo. Eu tô falando não pra mim, tia A Grace. gente já ia pro lugar errado. Você não tá ensinando? Ó, vem que eu te ajudo. Tá ensinando não. Porque eu sabia do caminho do outro. Não por esse. Ai, Misericórdia, tia a tia Grace. tá mole, a tia tá mole demais. Que vem nas Ai, árvores. vai. Vamos, Fia. Depois você lava esse pé aí. Tem muito pra andar ainda. Muito mesmo. Não, relaxada. Você quer relaxar na cachoeira? Não, mas eu gosto de ir em primeiro lugar. Eu vou lá perto de mim, sabe? Ih, lá tá longe. Então. Tem que andar muito na mata ainda. Aham. E agora? Era por baixo. Eu não acredito, não está perdido, Letícia. Peraí. Era, olha lá a trilha, lá, ó. A gente se perdeu.
sabia, né? Ó, espera aí. Deixa eu te acredito. Dá a mão. Vai. Deixa, depois você escorrega. O papai não pega. É. Ele é macio, a barriga dele é macia. Segura nessa água. Vou segurar. Quando você põe um pouco mais pra baixo, você não vai. Uau! A boquinha. O que ela fez? Você cresce. Ai. Vem, bicho preguiça. Preguiça. Pega. Preguiça. Vem, bicho preguiça. Acorda, preguicinha. Acorda. Vamos. Já tá na hora de acordar. Já ouviu esse toque do celular? Acorda. Eu já. Parece você falando. Acorda, preguicinha. Acorda, preguicinha. Acorda. Já tá na hora de acordar. Parte 2 do filme. Esses quase que a gente se perde. Ó, esqueci de falar uma coisa. Parte, Caminho direito. ó, parte 2, esqueci de falar isso. Parte 2 do filme. É, como é que é o nome do filme? Que é Perdidos na Floresta. Perdidos na floresta. Não, encontrando o caminho da floresta. Se a gente ficar perdido, e aí? Entendeu? Daí na banheira, cara, perdidos na floresta. Quem que vai vir resgatar a gente? Eu. Tá. Certo? Ó, pertinho. Vai. Não põe a mão nas coisas. Tá. Ei, aqui é onde cai água na cabeça da gente. Como falou, gosta. Olha onde a gente vai entrar. Olha, por aqui. É onde, Fabinho? Aqui. Aqui. Pela madeira. Vou ler essa maneira. Olha essa aqui, ó, que tá falando no filme do... Lembra que eu falei dessa madeira no filme 1? Vai, Letícia. No filme 1. Ai, cacete, bati meu pé. Bom, a Letícia, que é magrinha, a madeira aguentou. Eu já caí na madeira, não aguentou. A madeira já caiu comigo. Cuidado, Lê, aí é perigoso.